Olá, gente, bom dia, tudo bem? Vamos aqui à nossa série de lives, hoje falando sobre a avaliação do desenvolvimento da criança com 5 anos na nossa terça-feira, diagnóstico TEA na prática. Então, hoje eu vou falar de desenvolvimento social, socioemocional, linguagem, cognitivo e desenvolvimento motor e físico da criança com 5 anos. Lembrando, recadinho, que essa live é para profissionais. Se você é mamãe, papai de uma criança e está em dúvida sobre o desenvolvimento, essa live não é para diagnóstico. Procure uma equipe de profissionais especializados em desenvolvimento, tá bom? Então vamos lá. A maneira como seu filho brinca, aprende, age, se comporta, diz muito sobre como está o desenvolvimento dele nessas quatro grandes áreas. E a gente precisa ficar atento às crianças que a gente avalia, principalmente se você trabalha com crianças. Vamos pensar especificamente no transtorno do espectro autista, né, que é aqui o nosso foco principal. A gente está aí no nosso consultório, trabalha com crianças, avalia crianças. E a gente não trabalha especificamente com o transtorno do espectro autista. No entanto, a gente sabe que as estatísticas, um para cada 54 crianças nascidas estão dentro do espectro. Então, que é um transtorno do neurodesenvolvimento bastante comum. E entre outros, né? Então, só para falar daquele que é mais comum aqui. No nosso feed, né, que é o transtorno do espectro autista, que é o que a gente mais fala aqui nas nossas lives, aulas e nos nossos cursos. Então, a gente precisa saber reconhecer sinais de atraso do neurodesenvolvimento para que a gente possa intervir o quanto antes. Primeiro, avaliar para saber se se trata de transtorno do espectro autista ou de outro transtorno do neurodesenvolvimento. E aí, a partir daí, propor a intervenção específica. Tá? Então, hoje a nossa última live sobre os marcos, né? Então, eu fiz a live de 12, 18, 24, 36, 48. E agora 60. Com relação ao desenvolvimento socioemocional, uma criança de 5 anos, a maioria das crianças de 5 anos, o que elas fazem? Elas querem muito agradar os amigos, agradar as pessoas, os adultos, mas principalmente os amigos. Então, isso é um comportamento que a gente percebe muito nas crianças de 5 anos. Elas querem imitar os amigos, mas não só aquela imitação que a gente vê nos outros marcos, de olhar e repetir. Elas querem imitar características, né? Então, se uma amiguinha assiste a novelinha, ela também quer assistir, ela quer ter o tênis igual, ela quer ter a pulseira igual, a amiguinha começa, de repente, sei lá, pintar as unhas, ela quer pintar também, né? Então não é mais uma imitação do brincar, uma imitação motora, é uma imitação mais elaborada. E ela quer agradar, então é muito comum. Fazer a vontade do amigo, né? Deixar ele dar o brinquedo preferido, aí dar o salgadinho inteiro, né? Então a gente percebe que a criança quer ganhar ali a amizade. A criança de 5 anos, ela tá mais propensa a cumprir regras. Então, ao mesmo tempo que a gente vai olhar para esse marco e vai dizer assim, olha, que interessante, aqui ela já é mais propensa a cumprir regras. Então, uma criança que não cumpre muitas regras, não lida bem com limites, a gente tem que ficar atento. Ter consciência do próprio gênero, tá? Então, ela já sabe ali, menino ou menina, ela já sabe, eu não tô falando de do desenvolvimento disso tudo, tá, gente? Eu não tô falando de sexualidade. É uma outra coisa que eu nem vou entrar muito aqui, porque senão gera muita polêmica, mas ela já sabe ali identificar o gênero que foi
designado a ela, vamos dizer assim, ah, eu sou menina ou eu sou menino. Ela gosta muito de cantar, de dançar, de atuar na cidade. É, consegue separar o real do imaginário. Então, nessa idade, isso é uma coisa que já tem que estar estabelecido. Mostra muita independência. Então, essa criança já é capaz, por exemplo, de você tá na feira comendo ali um pastelzinho, né? Então, você, essa criança é capaz de seguir, de repente, ali uma instrução. Olha, vai ali e pede mais um pastel. Então, ela dá alguns passos, se distancia de você, faz mais um pedido. Ela é capaz de ir num vizinho de porta, num apartamento, sozinha, com monitoramento do adulto, óbvio, mas ela já é capaz de se distanciar do adulto e executar algumas ações. É, ela é bem cooperativa, mas também muito exigente. No desenvolvimento socioemocional, essas são as principais características. Lembrando sempre que tudo aquilo que eu falei nas aulas anteriores tem que estar presente. Então, a gente não pode perder habilidades, as habilidades vão se refinando. É, com relação à linguagem e comunicação, a linguagem, a fala tem que estar muito clara. Então, as pessoas precisam entender perfeitamente o que uma criança de 5 anos fala. Ela tem que contar histórias com frases completas, utilizar os tempos corretamente. A vovó vai chegar, a mamãe foi, né? Então, os tempos precisam ser usados de forma correta e ela tem que saber o seu nome completo, o seu endereço, ok? Na parte cognitiva, ela já tem que saber desenhar uma pessoa com pelo menos 6 partes, né? Quando for fazer esse desenho da figura humana, copiar triângulos, formas geométricas, escrever algumas letras ou números ou ambos e saber de coisas, saber mais informações de coisas que ela usa todos os dias, né? Comidas, utensílios, dinheiro, algumas coisas ela tem que saber bastante informação. Essas coisas principais, assim, que ela usa todos os dias. Com relação a movimento, desenvolvimento físico, essa criança precisa ficar ali sob um pé só, equilíbrio sob um pé só, pelo menos uns 10 segundos. Ela já pula, ela já consegue dar cambalhotas, ela já consegue ir ao banheiro sozinha, tá? Com independência. E ela já se balança num parque, né? Ela já consegue ter essa quantidade de habilidades aí. E todas aquelas outras também, né? Sempre um refinamento. A conexão não tá muito legal. Falhou pra vocês aí, gente? Pra mim deu uma mensagem aqui de baixa conexão. O que a gente tem que se preocupar em termos de socioemocional, desenvolvimento socioemocional, linguagem, cognitivo e desenvolvimento motor aos 5 anos. Se a criança não mostra uma série de emoções, se a criança tem comportamentos muito extremos, então muito medo, muita agressividade, muita timidez, muita birra, se ela é muito retraída ou muito agitada, muito ativa, muita energia. Se ela não responde às pessoas ou responde de uma forma superficial ou inconsistente. Se ela não consegue separar o real do imaginário, ou seja, se é uma criança muito concreta, tá? Nessa idade, a gente já espera. Na verdade, nos marcos anteriores, a criança já desenvolveu o brincar simbólico, então a gente espera que essa criança já seja super criativa e já tenha aí uma imaginação capaz, né, de aprender o mundo de uma outra forma.
se ela não brinca com uma variedade de jogos e atividades, então a criatividade aqui novamente, a variação, se ela não usa plural, se ela não usa os tempos de forma correta, se ela não conta coisas que ela fez, atividades e experiências diárias, se ela não desenha, se ela não escova os dentes, se ela não consegue fazer essas atividades de vida diária, ir ao banheiro, escovar o dente, lavar as mãos, enxugar as mãos. E, novamente, se ela perde habilidades que ela já teve, tá? Então, esses são os principais pontos de alerta, os principais red flags para o desenvolvimento de uma criança de 5 anos. Se, por acaso, você estiver avaliando uma criança nessa idade e ela apresentar esses sinais e você não for especialista em desenvolvimento, ou se você não atuar numa equipe onde tenha, se você é psicóloga, se não tem uma fono, você tem que encaminhar para uma fono. Se você é fono e não tem psicóloga, precisa encaminhar para uma psicóloga, né? E aí, o que a gente precisa pensar, gente? Que a partir deste momento, eu percebi aqui que tem esses sinais, é a hora de avaliar, mais especificamente com algum profissional da área da saúde, tá? Eu tô um pouquinho preocupada com o sinal aqui que deu outra mensagem pra mim que o sinal tá fraco, e aí tô com medo da live cair. Mas se vocês quiserem mandar mensagem, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Deixa eu ver. Eu vou abrir aqui a caixinha, tá bom? Eu tô vendo pessoas aqui perguntando da maratona se vai ser semelhante à segunda maratona. Essa é a nossa terceira maratona, diagnóstico TEA na prática. Essa é avaliando os sinais de risco de TEA através do brincar. É semelhante à segunda, serão 3 aulas. As inscrições já estão abertas para a maratona aí no link disponível na página do Instagram, tá bom? Deixa eu ver se tem alguma pergunta. Se vocês quiserem, essa live é mais rapidinha, tipo uma live relâmpago, porque eu tô aqui no meio do dia de atendimentos. Se vocês tiverem depois dúvidas, fica disponível, fica gravada no feed, e aí vocês podem colocar as perguntas lá também. Tô vendo algumas pessoas falando aqui da maratona, né? Como se inscrever. Gente de Portugal, do Paraguai. Que legal. Bom, gente, acho que não tem perguntas. Para não cair a live aqui, a gente ficar sem poder ficar com ela gravada, eu vou preferir finalizar a live e aí vocês deixam as perguntas embaixo dela gravada lá no feed, tá bom? Porque já mandou mensagem aqui 2 vezes, eu tô aqui no 4G. Aqui o Carlos está falando que em Recife é muito difícil profissionais para autistas adultos como eu. Não é só em Recife não, viu, Carlos? É muito difícil porque o autismo é um transtorno do neurodesenvolvimento infantil. E as pessoas, os cursos, tudo mais voltado para o diagnóstico e para a intervenção na infância. Então, ainda não existem muitas coisas voltadas nem para o adolescente, nem para a criança maior, muito menos para os adultos. Há pouco tempo começou a se falar mais sobre isso na infância. Então, agora eu comecei a ver mais cursos, né? Por exemplo, eu tenho um curso de diagnóstico em adolescentes e adultos. Eu nunca vi um curso sobre adolescentes e adultos, né? Então, tem literatura, super difícil de encontrar literatura para disponibilizar para as alunas, por exemplo. Então, assim, tem muito pouca coisa. A maior parte do material é aprendendo mesmo com autistas, aprendendo com pessoas.
né? Não tem literatura, porque eu não acho isso ruim, não, né? Mas a gente também precisa de estudos, de pesquisas, enfim, a comunidade científica tem que começar a produzir mais, né? Mas não tem mesmo. Ah, não tem. Mas eu acho que isso é uma coisa que vai melhorando com o tempo, né? Hoje já tem alguns profissionais. O Dr. Daniel de Souza, filho é psiquiatra, ele atende bastante adulto, bastante adolescente, especialista em psiquiatria da infância e adolescência, e ele atende bastante adulto. Mas psicólogos tem poucos. Você está correto. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Então é isso, gente. Eu vou finalizar aqui e vocês mandem as perguntas, se surgirem, né? Quem assistir posteriormente lá no feed, podem deixar as perguntas embaixo da live. Porque hoje o sinal tá bem consistente aqui, tá bom? Tchau, gente!